foi derrotado. User left your channel. Nossa senhora, olha essa mina terrestre ali. Foi eu que botei. Eu estourei ela. Ai Jesus, olha aí. Meu Deus do céu, mano. Pô, Falco, como eu te ensinei, cara. Ai meu Deus. Dá até medo desse cara. Rodada bem sucedida. Bom, então vamos agora segurar aqui a 2 aqui. Início da rodada. Avançado. Vamos ver se cola avançado. É, parece que é 2, hein? Parece que é 2. É dois. O bagulho tá tenebroso aqui. É, só sem salto. Eu sou o código, costa. Lá esse código. Primeiro aqui, ó. Boa. Tem resto, código. Pera aí, tem resto falando errado, hein? Não. Agora tem resto. Ah, era o médico era o outro, né? Foi mal. Mas dá tempo. Defenda os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Vamos. Vai então, filho. É dois, hein? Relaxa, relaxa. Olha lá. Eu vou puxar mesmo. Você tá bem, você tá bem. Isso que eu precisava. Pensei que calma, eu precisava. Calma, eu vou levar uma granada aqui. Ô, vem cá, cá. Rapaz, olha o dinossauro. Cross aí, ó. Boa. Cross aí, ó. Rodada bem sucedida. Nice. Granada! Espera um pouco pra eu te ajudar. Caralho, essa foi por pouco. Valeu. Eliminada. Aqui pra encerrar um 7Kzinho, né? Tudo na mesma partida aí. É... utilizando todas as dicas que eu falei aí, velho. Sempre movimentando. Deu uma vesgada linda ali. Mas sempre movimentando. Aí, ó. Levei o engenheiro. Pra mim não bater de frente com os caras, já dei a volta ali pelo corredor. Pra tentar acalmar um pouco a situação. Observei no minimapa o cara ali na minha direita. Até arrisquei uns tiros com ele ali de longe, de pistola. Só que só acertei um. Aí resolvi deixar abaixo, porque o cara pegou a distância. Fiquei naquela, né, cara? Aí os caras estavam se multiplicando do outro lado. Eu tinha que fazer alguma coisa. Aí eu resolvo rushar. Peguei o fuzileiro dando mole. Peguei o médico sem arma na mão ali. O fuzileiro miado. Esse outro acertei uma bala linda, pulando. Sempre movimentando. Aí agora o sniper tava longe. Eu fingi o desarme, puxava a arma, dava uns tiros no sniper, tava sem capacete e warship. Ele voltava. Eu vinha, desarmava. Aí quando eu percebi que ele tava vindo, eu rushava pra cima dele. E aí assim a gente vai administrando o jogo, entendeu? A gente administra e é isso, velho. To state my case, I hold my tongue. I know I say something I regret. Don't blame me. Just strike the match and walk away.
bring the fuel, I'll bring the flames. And set it off, not what you want, I'm what you need. A ticking time bomb, just strike the match and let it take.